nham tão bom. Não fujas, anda cá que eu quero te comer. Ai, tripinhas tão boas. Ai, nham, nham, nham. Ganda maluquinho, é? Ele não foge já. Estava lá de comer. Estaladiço. Agora vamos acabar de comer a cabeça. Tá bom? Já está cheio. Agora vou lá comer a parte do cu, cabeça.
Mário, tá quase. Já tomou o quinto a comer? Vamos lá. Até um filme aqui é para mostrar assim. Hã? Já está, está aqui desde que matou até o que comeu todo. Filme até agora, está a frisar bem, foi logo chateado. Está bem filmado? Está. Está a acabar de comer, deixa acabar. Deixa. Meu rato todo, só sobrou aquele bocadinho que está ali que já o vai comer a seguir. Está assim, cara, amanhã logo para eu mostrar a filmar. Não consegues pôr na televisão para ela ver melhor? Consigo, consigo. Então pronto. Quando estamos ali todos. Tu viste, não? Põe ali a televisão. Tá bem. Tá? Deixa só até o fim, deixa eu até o fim. Já está ali um bocadinho. Consigo, consigo. Tão bom, papinha. Tá ali mais, olha ali. Maluco, olha aqui. Tá aqui, aqui. Não, come lá o resto. O gajo demorou quase 10 minutos a comer o rato todo, ó Mário. Hã? Sim. Hã? Melhor com figo isto. Confirmar, é o maluquinho aqui a comer o seu bichinho, nham nham, tão bom, está quase a acabar. Olha só, está ali o rabito a mexer ali, está quase. Tem ali um bocadinho de rato nas barbas, como podem ver. Até rato tem nas barbas e tudo, ó Mário. Rato nas barbas. Ah, acaba lá. Olha, acaba-te. O que sobrou do rato. Como podem ver. Já acabou. Já está cheio. Satisfeito. Mostra-me as tuas barbas, maluco. Não, já acabou. Ou está-se a lamber? Está-se a lamber agora? Pronto, é isso, depois que tu mostras bem, ela lambe-se. Tá, estava muito bom, não estava, maluco? Tão bom. Ai. Está a lamber, ó. Tá, tá. Ai, ui, tão bom. Deixa de lamber-se, vai. Deixa de lamber. Olha, depois, fica para ela. Limpa bem aí, lambe bem, já está? Isso.